O agronegócio é um dos setores mais visados pelos candidatos à presidência durante a campanha. Para repercutir os esforços tanto de Lula quanto de Bolsonaro com o setor, a analisar propostas, a Basília Rodrigues, ao vivo, direto de Brasília, vai conversar agora com o deputado federal e presidente da Frente Parlamentar do Agronegócio, Sérgio Souza, do MDB do Paraná, e também com o senador e coordenador de agro da campanha de Lula, Carlos Fávaro, do PSD do Mato Grosso. Basília, bom programa por aí. É isso. Tudo bem, Colombo? Muito obrigada. Bom dia a todos vocês que estão aí na CNN Brasil com a gente. Agora, dois lados, o mesmo assunto e dois lados, pelo menos, né? Dois lados dessa história. Como bem apresentou o meu amigo Colombo, a gente está aqui com o presidente da Frente Parlamentar da Agropecuária, Sérgio Souza, deputado federal. Obrigada, deputado, pela sua participação. Deu certo na agenda, né? Chegar aqui. E também o coordenador para assuntos de agro da campanha do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o senador Carlos Fávaro, obrigada pela sua participação também. Olha, que ótimo, eu tenho aqui dois parlamentares experientes no assunto agronegócio, agropecuária. Vocês querem o melhor para o setor do agro, certo? Por que o melhor é com o Bolsonaro? Bom, Basília, bom dia a todos que estão no estúdio, bom dia Fávaro, conterrâneo do Paraná também, que foi erradicado agora mato-grossense. Veja só, o agro é um setor que mais gera emprego nesse país, que quando nós colocarmos na balança ele por inteiro, ele é a metade do PIB do Brasil. Se nós olharmos o agro da porteira para dentro, mas o que ele acontece na cadeia de logística, até a indústria, até o porto, o reverso, ele gera metade do emprego e a metade do PIB desse país. Quando se coloca num plano de governo a regulação do agro, quando se coloca numa proposta de campanha dizendo que um movimento de trabalhadores sem terras é quem produz, que dá a sinalização de que nunca se viu um membro do MST invadir uma fazenda produtiva, aí o agro realmente se revolta, porque se compararmos as invasões de terras deste governo, 45, do governo Lula e Dilma, quase 3 mil, e não se deu o título. Quem dá título a esse governo? Então nós começamos a perceber que a liberdade, o direito de defender o seu patrimônio, o direito de produzir sem invasão, o direito de produzir e poder exportar o excedente, porque nós temos excedente de produção, isso dá garantia de crescimento no agro. Agora, a regulação do agro, o resultado vai ser o que está na Argentina hoje. É propriedade sendo abandonadas porque não compensa mais plantar e cultivar o solo. Senador, por que o melhor para o agro é a eleição do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva? Olha, Basília, bom dia a todos. É uma honra estar falando aqui com meu amigo Sérgio Souza, meu conterrâneo, como ele disse. É muito simples, é fazer a comparação. Esse mito, essa história que o mito fala que o Lula vai defender a invasão de terra, é mentira. É falácia que vem lá dos anos 80. Ele já foi presidente da República e não houve uma revolução no campo, não tirou direito à propriedade, ao contrário. Foi, né, no período do presidente Lula que nós tivemos, por exemplo, a criação do CTN-Bio, que regulamentou os transgênicos, que deu segurança jurídica e ambiental também para essa produção que cresceu vertiginosamente. Foi o maior período de investimentos em infraestrutura, que o agro é muito dependente, porque transporta commodities, então o custo do frete impacta muito sobre o agronegócio, e foi no período do presidente Lula e presidente Dilma, que houveram as grandes obras, a BR-364, a BR-163, que o presidente Bolsonaro foi lá só inaugurar, fez 5% dela, 95% foi licenciada e construída pelo governo dos trabalhadores. Ferrovias, todos os portos do Arco Norte brasileiro, com a exceção de Itacoatiara, no Amazonas, todos os outros foram construídos no período Lula e Dilma. Repactuou dívida, fez planos safras cada vez maiores e sucessivos, com juros muito reduzidos, investimentos com juros reduzidos, resultou em o Brasil sair em 2002 de 20 milhões de toneladas para 2022, 300 milhões de toneladas. É por tudo isso e por muito mais que o Brasil precisa de novo ter um presidente que invista, que apoie, não só com discurso, mas que vá na prática ajudar o agronegócio brasileiro.
E a gente precisa de um agro cada vez mais moderno para combater, né, para lidar com os desafios aí postos, como o meio ambiente, como as questões climáticas, como fazer um agro sustentável, né, aquele que não está pensando só no lucro, no dinheiro, mas também no bem, né, na comunidade. E ainda mais porque a gente está falando de um setor que vai ser importante, está sendo importante para a garantia da segurança alimentar do mundo. É assim que o Brasil é visto lá fora. Neste aspecto de como o Brasil é visto lá fora, o senhor acha que o governo Bolsonaro acabou com a credibilidade do Brasil lá fora? Brasília, é muito pelo contrário, né? Se nós olharmos a quantidade de países que no governo do Bolsonaro nós passamos a exportar, cresceu vertiginosamente. Nós tivemos uma ministra, a Tereza Cristina, que virou a verdadeira embaixadora do agro no Oriente Médio, na Ásia, na Europa, em todos os países, e crescemos muito. Agora é o seguinte, essa imagem negativa do Brasil, ela é porque nós não temos, por exemplo, no Brasil, uma lei de regularização fundiária, que o senador Favreau é relator, porque o PT não deixa votar. Para votar aqui na Câmara dos Deputados, extremamente contra. Lá no Senado é o PT que não deixa votar. A regularização fundiária é para nós identificarmos o DNA de quem comete desmatamento ilegal, queimadas ilegais, e nós punirmos severamente. Nós sabemos que o agro e o meio ambiente, eles têm que caminhar juntos. E o agro brasileiro é o agro mais sustentável do planeta. Não tem nenhum país no mundo que tenha um agro mais sustentável do que o Brasil. Nós temos, primeiro, um código florestal que determina a preservação, dependendo do bioma, de 20% a 80% da propriedade. Determina a proteção intacta, 80% da propriedade. Nós temos uma legislação que permite nós fazemos plantio direto na palha, nós temos a tecnologia. O agro brasileiro é o agro inovador, mais tecnológico e mais sustentável do planeta. O que nós precisamos fazer é acertar algumas coisas que estão por acertar. Licenciamento ambiental, regularização fundiária, lei dos defensivos agropecuários, o autocontrole, outros projetos que precisam ser ajustados. Porque não haverá vida humana sobre o planeta se nós não tivermos um meio ambiente adequado para nós vivermos aqui, e também não haverá vida humana se nós não tivermos alimentos. E a missão principal do Brasil é produção de comida, de alimento. A comunidade internacional entende que o Brasil tem essa consciência? Faço a mesma pergunta. O governo Bolsonaro acabou com a credibilidade do Brasil lá fora quanto ao agronegócio? Digo, Basílio, que o Brasil está na beira do abismo do mercado internacional com os altos índices de desmatamentos ilegais na Amazônia hoje. O mundo inteiro quer comprar produtos com sustentabilidade. Nós precisamos voltar de novo no período do governo do PT, foi lá que foi feito o Código Florestal, que trouxe segurança jurídica, tanto interno como para o mercado internacional. Eu concordo que uma grande missão da ministra Tereza Cristina foi sair vender o excedente comercial do Brasil, da produção brasileira, mundo afora. Mas esse mercado foi aberto no Oriente Médio, nos países asiáticos, todo no período do PT, junto com o presidente Lula, com a presidente Dilma, que nós ampliamos muito a nossa comercialização. E hoje está em xeque. Foi muito difícil a missão dela, porque o mundo já está prevendo restrições muito graves. Por isso, nós somos a favor da regularização fundiária. E aqui, Sérgio, eu quero dizer a você, o que faltou para não aprovar a regularização fundiária foi empenho do governo. Porque o governo, quando quer, ele aprova. Ele aprovou medidas emergenciais para aprovar o Auxílio Brasil, para aprovar o que quis. E é assim em todos os governos. Não teve determinação do governo. O presidente da República não bateu no peito, chamou sua bancada, tanto da Câmara e do Senado, e para aprovar a regularização fundiária, a lei de licenciamento, a lei de defensivos, não se envolveu diretamente. E por isso nós estamos 4 anos de atraso, sem progredir nas tecnologias para o agronegócio brasileiro. Quanto ao assunto é desmatamento, o senhor acha que esse conjunto de propostas que estão sendo discutidas aqui no Congresso vem para anistiar quem está fazendo mal para o meio ambiente, derrubando árvore? E como o governo Bolsonaro, se eventualmente reeleito, vai agir diante disso? Basílio, assim, se você tem uma propriedade que está titulada no CPF ou no CNPJ de alguém, passando o satélite em cima ou uma aeronave,
verificando, você vai lá pelos dados geográficos, você sabe quem é o dono daquela propriedade. Pronto, você vai lá no órgão, você vai lá, interdita aquela propriedade, você multa, e as multas são severas, e você pune aquele cidadão. O problema é aquelas áreas onde não tem título. Você não sabe quem é o dono. Como é que você controla isso? Nós, da Frente Parlamentar Agropecuária, nós que defendemos aqui a campanha do Bolsonaro, nós temos colocado há muito tempo que projetos, inclusive de nossas autorias, para criminalizar quem comete esse tipo de crime. Queimadas ilegais, desmatamento ilegal, porque isso faz mal, não só ao meio ambiente, faz mal também ao nosso negócio, ao agronegócio. E o agronegócio, Basília, de que é do menor produtor, daquele que produz verdura no fundo de quintal e que vende na feira. É o negócio dele, é o negócio do pequeno produtor lá do meu estado do Paraná, é o negócio do grande produtor lá do estado do Mato Grosso, do estado do senador Favro, é o negócio do caminhoneiro, é o negócio de quem fabrica o caminhão, de quem fabrica o insumo, de quem está na cadeia da logística como um todo, da proteína animal, da indústria, de quem coloca o alimento na prateleira do supermercado. Esse agro é o pilar de sustentação econômico, social deste país. Então nós temos que cuidar dele. Nós temos excedente. Nós temos em torno de 20% do que nós produzimos é excedente e nós precisamos vender para o resto do mundo. Nós consumimos aqui internamente 80% do que nós produzimos no país. Esse excedente, quando você vende lá fora, você traz divisas, você traz dólar, você traz euro, você traz dinheiro asiático, dinheiro do Oriente Médio. E quando o dinheiro entra aqui, ele gerou emprego, ele fomentou a indústria, todo um setor. E isso é importantíssimo cuidar, inclusive, da nossa imagem. Agora nós vamos ter a COP do clima, agora no mês de novembro, que vai ser no Egito, em Sharm el-Sheikh, no sul do Egito, e vamos estar lá, a bancada ruralista, porque não é um tema só do clima, é um tema de consciência ambiental, como se produzir sem degradar o meio ambiente, e é essa a proposta da nossa Frente Parlamentar Agropecuária e também a proposta do presidente Jair Bolsonaro. Se eventualmente eleito, como é que o Lula vai lidar com os desmatadores? E aí eu pergunto, o conjunto de medidas, né, de leis que estão sendo discutidas aqui no Congresso, é um tipo de anistia a quem faz mal ao meio ambiente? Veja que aqui não é uma discussão de ruralistas versus ambientalistas, a gente está com dois ruralistas, dois representantes do agro. Eu quero saber como que Bolsonaro e Lula vão lidar com este problema que prejudica a imagem do Brasil lá fora, se eventualmente eleitos. Olha, o discurso do meu colega Sérgio Souza é muito bonito, muito verdadeiro, mas cuidar do agro não é ter como estratégia passar a boiada. Invasão de terra pública, desmatamento incontrolável na Amazônia, isso é acabar com a oportunidade de geração de empregos, acabar com a nossa balança comercial, acabar com a nossa relação internacional, que, diga-se de passagem, está em frangalhos também, né? Eu nunca vi um Ministério das Relações Exteriores, o Itamaraty brasileiro, tão mal falado internacionalmente como vive nesse período. E nós precisamos resgatar isso, resgatar com credibilidade. Eu concordo que a regularização fundiária é o mecanismo mais correto para você identificar quem está sobre a propriedade para poder puni-lo se ele cometer crime ambiental. É a melhor alternativa. E nós temos que fazer a reforma agrária com responsabilidade, com direito à propriedade. Não existe reforma agrária em terra invadida se é terra produtiva. A lei protege o produtor, o proprietário, e assim vai continuar. Mas nós precisamos ser com responsabilidade, com rigor em quem comete crime. Os crimes ambientais não podem ser tolerados. Não podem ser tolerados. Nós temos que fazer o agronegócio com os agricultores de bem, que respeitam as leis, que respeitam o Código Florestal, que respeitam as leis trabalhistas e, com isso, ganhar credibilidade e cada vez mais mercado. Olha, a gente tem dois presidenciáveis com proposta e discurso para o agro, né? Lula afirma que o agro renegociou bilhões de dívidas, conseguiu comprar equipamento para o campo com juros mais em conta. Bolsonaro diz que vai garantir a paz no campo e que nunca um governo deu tanto título de terras quanto ele, Jair Bolsonaro. A gente já está chegando ao final do nosso bloco, dois lados, é bem rapidinho mesmo, um assunto e dois lados. Eu queria as considerações finais de vocês e saber quem vai ser o próximo ministro da Agricultura, se Bolsonaro for eleito, se Lula for eleito. Olha, se Lula for eleito e vai ser eleito no próximo dia 30, para o bem do Brasil, para nós voltarmos a ter esperança de dias melhores,
ministro da Agricultura será alguém conectado com o agro, que conhece do agronegócio, que sabe do compromisso e da importância do agronegócio brasileiro. Isso eu posso lhe afirmar com todas as letras. O nome, depois de ganhar, ninguém fica escolhendo o nome antes de ganhar, porque ainda não tem esse objetivo, porque não faz sentido. O eleitor agora quer saber de proposta, quer saber de ideias. O produtor quer saber como será tratado no governo Lula. E eu posso lhe garantir, com muito respeito, com respeito aos homens e mulheres que produzem nesse país. Quanto à titulação de terra, parece que o governo Bolsonaro acha que o Brasil começou em 2019, que só ele que titulou. O processo de titulação de terra é um processo longo, que passa por vistorias, por uso correto da terra, como controlar a produção, ver se está produzindo. O último passo é entregar o título. E isso está sendo feito, mas há décadas. E é claro que precisa avançar com leis mais modernas, o 510 que está aqui no Senado, que regulariza de forma mais fácil, mas sempre preservando as legislações. E eu tenho certeza que isso vai acontecer quando tiver um governo que esteja determinado em chegar no Congresso e determinar a sua bancada, a sua base aliada, a aprovar para o bem do agronegócio brasileiro. As suas considerações. Basília, todos esses projetos que nós estamos falando aqui, licenciamento ambiental, defensivos agropecuários, eles estão há 20 anos, 15, 16 anos. Nunca conseguiram andar no governo do PT. Porque o governo do PT sempre travou esses projetos, inclusive a própria regularização fundiária. O PT aqui na Câmara dos Deputados votou contra. E não é diferente lá no Senado. Aqui nós conseguimos articular politicamente para conseguir aprovar. É o que nós estamos tentando no Senado. A questão da regularização fundiária, como a questão da titulação, ficaram 16 anos no poder. Não titularam, muito pelo contrário, no governo Dilma retiraram os títulos daqueles que já tinham dado, porque viram uma massa de manobra. Ou você entra no ônibus e vai invadir terra, vai trancar a estrada, ou você sai da propriedade, porque você não tem título. No governo do Bolsonaro é a liberdade, é a libertação desses produtores rurais, e já são para mais de 400 mil assentados de antes mesmo do governo do Lula, lá no Sarney, Fernando Henrique, para trás, que agora receberam a liberdade de ter um título em definitivo. É assim que nós queremos o Brasil. Nós queremos um Brasil com liberdade de produzir, de exportar e que não tenham invasões de terras. Liberdade de poder proteger a sua propriedade e de ter o direito de produzir com liberdade nesse país. E a FPA já tem um ministro? A FPA não determina o ministro. Quem escolhe o ministro vai ser o presidente Jair Bolsonaro e o fará após o dia 30 até o dia 1º de janeiro. É isso, o debate eleitoral também pegando fogo nos setores diversos aí da economia, não poderia ser diferente aqui na agropecuária. A gente pegando fogo não, né? Pelo contrário, porque tem que combater os desmatadores, tem que apagar o fogo. Esta é a tônica. Obrigada aos senhores e a gente se encontra logo mais em mais informações aí na CNN Brasil. Tchau, tchau. Obrigado.